Bom dia, pessoal. Dia 1º de fevereiro de 24, 6 da manhã, chegaram a família toda agora, chegaram em 4. Tá o filhote, estão comendo mamão. Olha, acho que é outro filhote, ó. Eu acho que é, viu? Chegaram em 4. Esse é o filhote, esse é o pituco, né? Eu nem preparei a comida, deixei mamão, né? Não é pituco. Tá fraco, pituco. É isso. Tá aqui o filhote, o outro filhote, que eu não conhecia. Muito prazer, meu amigo. É isso. O dia tá nascendo, né? Muito lindo. Quinta-feira. Vamos lá. E esse é o, acho que é o filhote, ó. Tá bem maior que o pituco. Não sei porque o pituco tá... É isso aí, eu tô falando com você, cara. Não sei porque o pituco tá meio magrão. Não sei se a alimentação dele, mas acho que ele tá cuidando de filhote, eu acho. Bom, pessoal, fui, maravilha. Vou preparar agora a proteína deles, que é carne. São frugívoros e onívoros, desculpa. O sabiá come fruta também, né? É isso aí, vou terminar nele aqui, ó. Isso aqui é informação para mim e para quem me acompanha. Vou terminar o vídeo nesse nascer do sol muito lindo. Bom dia, pessoal.